Depois de abandonarmos o Bosque dos Vinténs, iniciamos longa jornada rumo ao Parque da Corça Branca, enfrentando mil perigos. Sobrevivemos a um terrível incêndio do qual fomos salvos pela grande coragem da raposa. Uau! Vejam! Ah! Por sorte, encontramos gente, uns humanos que debelaram as chamas. A toperinha, que havia desaparecido durante o incêndio, reapareceu para nossa grande alegria. E todos nós, com a vida voltando ao normal, pudemos nos dedicar à simples alegria de viver em paz, pelo menos por algum tempo. Episódio de hoje, Refúgio Falso. Versão brasileira, Alamo. Está chovendo, o velho homem está roncando. Bateu a cabeça na porta da cama e não conseguiu levantar de manhã. Clima adorável. Acalma as escamas escorricando por aqui. Gostoso. Os pequeninos estão ficando para trás. Logo irei apressá-los. Sempre dá certo. Por que fez isso? Não grite comigo, eu não estou bem. De qualquer forma, eu não fiz de propósito. Você fez, sim. Não foi. Isso foi que bateu em mim. Desculpe, os ratos colidiram comigo. Você não está entendendo, eu já disse... O que é que está vendo lá atrás? Alto astral, companheiro, alto astral! Parece mais com mau humor para mim. Eu acho melhor eu ir investigar. Tem pânico. Dá-me isso. Faça alguma coisa, não fique aí parado. Ela me insultou. Mas eu não estou bem. Covardia, pudim de covardia. Como se atreve? Cuidado! Estou na porta! Combina com você. Foi a cobra que começou. Ah, foi a Doninha. Não comecem a discutir tudo de novo. Olhem, sei que está sendo difícil. Não podem se lembrar daquele momento quando todos nós ficamos juntos contra os humanos, um por todos e todos por um? Minha raposa! Minha raposa! Eu estou sofrendo com meu reumatismo e aquela colisão não ajudou muito. Você sabe disso. Tenho certeza que logo acharemos um abrigo. Venham, levarei vocês em minhas costas. Oh, obrigada, raposa. Falando em pássaros, onde está a coruja? Se ela for de todo sensata, deve estar bem embrulhada, confortável no subsolo. Essa coruja! Debaixo de um arbusto, ou seja lá o que for. Olhem, posso ver o limite da cerca?
Podemos nos abrigar debaixo dos arbustos? Agora está muito melhor. O que você fez? Eu simplesmente adicionei uma pena perdida à sua cauda, querido, para esconder as queimaduras. Oh, sua aparência está adorável. Poderia me dizer que tipo de pena? Bem, acho que é uma da coruja, realmente. Ah, aquela coruja desarrumada! Pedintes não podem escolher, Faizão. Você deveria estar grato, Faizão. Grato? Por quê? Por ter suas penas no meu maravilhoso rabo. Pássaro bobo, tire isso fora imediatamente. Como se qualquer outra criatura por aqui tivesse penas tão belas quanto as minhas. Oh, meu querido, eu fiz o melhor que pude. Paz. Paz perfeita. Parem com essa briga. Não veem que a raposa está cansada? E olhem para todos os outros. Seja bem-vindo, texugo. Não há nada como lar, doce lar. Qualquer buraco com ferrolho numa tempestade. Você nunca disse coisa tão verdadeira, coruja. Pessoalmente, estou feliz de sair do molhado. A chuva está chegando. Você não precisa me contar, texugo. Está chovendo, está jorrando, o velho homem está roncando. Ele bateu sua cabeça na cama e não podia se levantar de manhã. O que vocês acham de um celeiro, companheiros? Hey! Um celeiro seco seria um céu. Onde? Ah, não muito longe. Muito perto dos humanos. Oh, eu sabia que havia um problema. Qualquer buraco com ferrolho numa tempestade. Você disse isso antes, coruja. Ela está certa. Venha, sapo. Mostre o caminho. É lá, camaradas. Lá está ele. Sim, mas será que é o que estamos procurando? É um celeiro, companheiro. O que mais você quer? Algum sinal de humanos? Estou ficando muito velho para tudo isso. Gosto disso. É aconchegante. Muito bom. Bom trabalho, sapo. O que você diz, raposa? É aquela porta aberta que me deixa preocupado. Também tenta clarear, hein, raposa? O falcão numa ameixeira mantém vigilância. O Faizão vai aliviá-lo mais tarde. E eu, na minha vez, vigio quando for escuro. Muito bem. Nada pode dar errado. Pode? Se você diz isso, está certo. Descansem um pouco. Preciso do meu sono de beleza para me manter jovem. Bem, estou acordada. Portanto, suponho que não há necessidade de acordar mais ninguém. Ah? Estou indo catar os ovos, amor. Bruno! Venha cá, agora!
Hã? O quê? Raposas? Não, de novo não. Onde você estava, hein? E se chama cão de guarda? Você não vale o que come. Vira-lata. Pra que você serve, hein? Vira-lata. Oh, valha-me. Isso não está me parecendo muito bom. É melhor eu ir e acordar os outros. Você é uma perda de tempo como cachorro de fazenda. Gostaria de poder vendê-lo. Mas você é um cachorro inútil. Perda de tempo. Hã? O que você... Oh. O que foi isso? Um tiro. Em pânico. Não estou nervosa. O que é isso? Corram. Socorro! Fomos enganados. Fomos enganados. Sem pânico. Certo, Bruno. Agora é sua chance de salvar sua pele. Vigie aquela porta e vigie bem. Porque se aquela raposa escapar, você vai estar morto como este pássaro. Minha mulher. Minha mulher. Espere até que eu tenha carregado minha arma, raposa. Eu mesmo vou pegar você. Você vai ver. Verifique as janelas. Estão fechadas. Eu tenho receio, Faizão, que sua mulher vai ser o jantar do fazendeiro. Onde? Onde está ela? Pobre Faizão. É por isso que estava tão amedrontado o tempo todo. Só porque é paranoico não quer dizer que não estão lá para pegar você. Tem que haver um jeito de sair daqui. Coruja? Isso é um caso para se pensar um pouco. Ah, mãezinha, ele está dormindo. Dessa vez, aquela raposa vai ser morta. Ele espera. Seu jantar, não. Ora, mulheres. Isso é bobagem. Acho que consegui. Podemos cavar nossa saída. Cavar? Cavar? Quem é o melhor construtor de túneis? Ora, Topeira, é lógico. Oh, puxa vida. Muito obrigada. Ai, meu Deus. Eu não sirvo pra nada mesmo. Desculpe. Bem, temos um bom conjunto de dentes. Também tenho. E eu? Poderíamos ajudar? Venham todos. Comecem a cavar. Calor estranho. Cachorro inútil. Ah, se eu pudesse abocanhar você com meus dentes. Cuidado. Minha mordida é pior que seu latido. Tentem aquele. Oh, obrigado por isso. Estou aqui, Topeira. Poderia me seguir nesse túnel alargando na medida que você caminha. Vocês acham que alguns de vocês podem descer para ir removendo a terra? Estou indo. Muito bom. Um por todos e todos por um, hein? Oh-oh! É você, Teixugo? Sim. Acho que estamos chegando perto. Ah!
Diga alguma coisa e você vai se arrepender. Como vai indo, topeirinha? Já estamos fora. Bom trabalho, topeira. Estamos fora. A topeira saiu e estamos fora. Mas eu vou me sujar. Paizão, desça nesse túnel imediatamente. Fique de lado, Bruno. Saia do caminho. O quê? Oh, seu animal estúpido! Bruno, saia daí! Isso vai ensiná-lo. O que tem sobre a colina? Pelo que eu me lembro, há qualquer coisa de madeira. Coruja, o que você pode ver? O caminho vai direto do terreno das fazendas e das casas até a mata de corte. Vocês podem se esconder lá. Os animais menores conseguirão? Continuem! O cachorro do fazendeiro encontrou seu rastro. Animal, Popo. Agora posso descansar e tirar uma longa soneca. Segura aqui, como em qualquer outro lugar. Só um pouco mais, só um pouco. Ele vem vindo! Estou vendo! Continuem! Quando fugir, cuidado com sua parte traseira, raposa. Sei onde você quer chegar, coruja. O ponto mais frágil é a traseira, não é? É atrás de você que ele está. Então ele vai ter que se entender comigo. O que você vai fazer, raposa? Bichugo, assuma o comando. Leve-os para a mata. Vejo vocês mais tarde. Boa sorte, raposa! Bem, cachorro. Bem, raposa. Suponho que era a mim que você queria. Meu patrão quer que você morra. Então, ele quer matar todas as raposas. Você matou suas galinhas? Oh, não, eu não. Mentira! Não sou a única raposa por aqui. Você está aqui. Ah, entendo. Qualquer raposa serve, é isso? Seu patrão deve ser muito bobo. Como se atreve? Matar uma raposa porque outra o machucou. Isso é a mesma coisa que chutar você, porque a mulher dele queimou o jantar. Hã? Ele fez isso também? Quer dizer, isso tem algum sentido para você? Não, mas você está aqui ainda e não me disse por que estava no galinheiro. Não pelo sabor de galinha. Eu não gosto delas. Tem muitas penas. Sim. Você é legal, não é? Brincando numa hora dessas. Está bem. Se não era pelas galinhas... Então, por que era? Você não viu os outros? Que outros? Meus amigos. Não raposas, mas coelhos, ratos, ouriços, sapos, pássaros, todas as espécies. Puxa, estou cansado depois de tanto cavar. Sinto muito, mas se eu lhe oferecesse uma carona, você não iria querer. Ah, meu Deus! Eu nunca pensei que escalaria uma montanha. Permita-me que a empurre, madame. Continuem! Tudo certo, Falcão. Não há necessidade de ficar aqui. Considere que sem uma escalada difícil não poderia haver uma descida fácil. Venham todos, não falta muito agora. Seus amigos. Fizemos um juramento de proteção mútua. Juramento de proteção o quê? Bem... Juramos cuidar de cada um durante esta jornada que estamos fazendo por uma reserva natural. Mesmo os humanos não podem nos ferir lá. Conte outra.
É verdade, eu juro. Você faz jus ao seu nome, devo dizer. Muito astuta, mas não pode me enganar, oh, não. Vou levar você de volta. Vou ganhar uma bela recompensa quando meu patrão vir que você morreu. Ah, não, você não vai. Oh, sim, eu vou sim. Você não vai. Ele não quer que você mate a raposa. Ele quer fazer isso pessoalmente. Tudo que vai fazer é roubar dele essa satisfação. Está bem, de acordo. Levo você vivo. Desculpe, eu não posso obrigá-lo, meu caro. Se você me quer, você tem que me matar primeiro. Oh, eu não. Primeiro, meu patrão me culpa por não agarrar sua raposa. E depois, se eu a pego, ele ainda vai me culpar. É isso aí. Você conseguiu me pegar direitinho. Você deveria ter agarrado a raposa certa. É essa a questão. Animais selvagens. Ah, na próxima, você vai me dizer que o gato se tornou amigo do rato. Isso não pode dar certo. Eu devo ser amigo do gato? Isso não pode dar certo. Então, o que fazer? Ir para casa, eu acho. O pobre cachorro tem se tornado tão fraco pela ação humana. Foi tudo que fizeram por ele. Perdeu as poucas qualidades que ele sempre teve. Como sempre, você foi bem heróica. Estou com fome. Claro que você está. E estamos quase chegando e encontraremos muita comida por lá. Pizza! Pizza! Ah, os meus pobres velhos ossos. Desculpe, companheira. Eu não podia aguentar um minuto mais. Adorável terra macia, bicho. Não se afaste muito, topeira. Você sabe o que aconteceu na última vez. Minha pobre esposa. Sim. Precisamos ser bons com ele, querido. Tente. Somente agora que ela se foi, que eu avalio o quanto ela fez por mim. Quem agora vai cavar para minha comida? Pode deixar, eu cuido disso. Oh, um belo tesouro aqui. Parece tão bom. Quem acha, ganha. Isso não é justo. Está bem, o que você me dá? Oh. Repartir. Todos por um e um por todos. Prefiro todos um pouquinho para mim. A vida é muito curta. Acorde-me quando escurecer, então comerei. Oh, eu gostaria que a cobra desse piparotes com a sua língua. Nem sinal dos outros. Melhor ir à procura do jantar, eu suponho. A cobra! Deixamos ela para trás! Oh, não. ZYB 851, Rede Cultura São Paulo. A melhor programação infantil de 93, premiada pela Associação Paulista de Críticos de Arte. Assista agora Anos Incríveis e amanhã, às 5 da tarde, Frutas e Companhia.